glitter. Chegar daqui a 20 minutos, mais ou menos. 15 minutos. Atravesso um arco, primeiro vou à sua direita. Primeira rua à direita. Um arco. A primeira à direita. Era o...
advogados, que assistam. Thank you.
Thank you.
Immerhin. Aber der Zirkus ging genauso, ne? Und mit dem Grimmel. Elle est linéaire.
outro caneco. Eu gostava de ter visto eles a baterem com obstáculos. Iam tanto se tivesse visto aquilo. Acho que ficaram todos esticados no chão. Onde é que vinha atrás com o 12? Qual é que o 12 também não daquelas cagadas para lá pegar isso? Se fosse um jeito, havia que esticar. Olha, na verdade, olha qualquer momento. Só tem dois lugares sentados. Dois lugares sentados. Dois sentados de um lado. Ah, não, tem ali outro. Três, certinho. Ah, três? Obrigado. Sim, sim. Não é preciso. Já está. Um não? Não, já estão todos. Já está tudo, já não é preciso passar outra vez. Onde é que o pessoal costuma ser? Tem que ser GPS. Ah, é? Então, mas não funciona? Não, tem que ser mesmo sempre aí. Era com outro carro, tem um display aqui em cima. Sim. O carro olhar para o display, quando olho para a frente, já só vejo a traseira do carro no meio da estrada. Ai, Jesus! Foi um danoninho. Então, tem que ser. Faz parte. Olha, mas não sabia essa da casa. Você vai aprender. E a maior parte das pessoas não sabe. Por acaso foi um dia turístico num aluguer que eu ouvia dar a explicação. E eu, com curiosidade, perguntei. Estava a dar a explicação em inglês, alguma coisa assim, então, tantas coisas eu nunca percebi corretamente. Sim. E depois perguntei. Se está da casa. A data e tudo, quando foi terremoto. A sério, pá? Espetáculo. Foi, pronto, mesmo assim ficou danificado, teve de ser restaurado e feita como era realmente no original.
Agradecemos o barco das Costas do Sol. À direita, o Museu Escola de Artes Políticas da Fundação Ricardo Espírito Santo. Instalados em próximos anos. O Sr. Francisco de Navarro. Já vai, já vai. Obrigado. O pé da menina, pá. Vai. Vamos sair, vamos. Então, mas a carteira apareceu ao final? Se a carteira apareceu ao chão. Já são aí. 6 andares, 5, 6, já se tem agora. Já fizeram tudo. Pô, a caneta de vida, mas nunca, nunca tiveram que ir à polícia? A polícia começar a se queixar. Ou a polícia nem se queixar, ou a polícia está a apanhar a carteira do chão e a polícia. Apareceu? A carteira aparece, os gajos. Não, os gajos deixaram, mas os gajos largam aquilo para o chão, não é? Mas tiraram o dinheiro, não? Não, não, não. Espera, vai. Opa, vi aqui umas fotografias muito giras no Facebook de ontem. Sim, com força mesmo. A doer? E a gaja, sim, a doer. Tu estás um tarado do caraço, meu amor. Depois a conversa é com o tempo. Mas no segundo dia que tive, a gaja estava toda. E a outra estava toda esse chumbo. A sério? Estava, estava. A outra gaja estava toda esse chumbo. Ela estava a ligar mais a mim, já estava a ligar a outra. A gaja estava mesmo. Ficar deste lado ou no Arcamões? Saí dentro da paragem no Arcamões. Não, ficamos no Arcamões. Diz adeus, diz adeus. Então, para fazer uma outra coisa, para fazer uma outra coisa, vou arranjar um banquinho, fazer pedidos, venho para aqui. Ali, ali. Olha, convidei as amigas para jantar. Aquele banho disso. Aquele banho. Tudo merilinhos. Isto quem sabe, sabe, oi. De vez em quando há umas delas vistas. Parece que já estão ensinadas. Vou parar aí outro dia. Quase nunca vão lá parar. Vou começar a dizer, vá, só saia. Ah, como é que vai é, tá? Thank you.
É como um povo azul com uma gaja. Passa, passa. Estou a filmar. Esta hora é boa, não é? Esta hora é ótima, pá. Tem uma cor, tem uma cor. Yeah, I'm going.